A toi de voir. Vê lá. O que eles são para ali a dizer? Hã? E de onde é que eles vêm? Não sei, patrão. Eles vêm de muito longe. Otamino! É o Mata-Fed! Mas a toda gente, o amor está no ar. Abre os braços, deixa entrar. Está em cada um de nós. Faz o gesto e ligar. A tua devoir.